esse cara. Verinha, esse cara é que, temos um homem que realmente tem uma obra sensacional, em todos os sentidos. Eu fiquei comovido com tudo. E outro, aquele lugar bonito que é Santo Antão, né? Uhum. Aquelas pedras todas, aquelas pessoas morando, aquelas construções, aquilo eu achei tão. Como parece Machu Picchu. É, muita gente, eu não conheço, mas algumas pessoas referem essa similitude. É um monumento, é uma coisa monumental. Santo Antão é a terra do... E assim, eu gostei tanto, Léo. Foi aquele príncipe que foi me receber, aquele... Ah, um grande companheiro, Tony, sim. Como é o nome dele? Tony, um magro assim, tipo um príncipe, né? Um rapaz assim. Estudou na Bélgica, né? Uhum. Estudou na Bélgica, foi me receber com um carro. Ele e mais uma moça brasileira. Sim, Flávia, trabalha conosco, Flávia. Sim. E o rapaz namorado, marido da Flávia. Uhum. Esqueci o nome Walter, dele. Walter. Grandão, Walter. Sim. Walter. Eles foram me receber, velhinha. E nós fizemos um caminho que eu nunca vi uma coisa mais mágica, mais maravilhosa, mais... Era assim, era uma estrada de pedra. Pedras pequenas, metade, um quarto de um paralelepípedo, cortadas manualmente, um caminho de 30 quilômetros, mais ou menos, não? 36. 36 quilômetros, nas montanhas, Serinha, subindo. Vocês ficavam hospedados nesse lugar? Depois nós fomos para o lugar onde ele tem uma hospedagem, é um projeto ecológico de hospedagem e de cozinha e de tudo, e de vida alternativa, né? Que você pode ficar hospedado e comer lá. Nossa, que comida que comeu eu comi lá. Comeu com tudo que é plantado lá. É. E a comida é sensacional. Aquelas moças. Você ficou quantos dias lá? Fiquei pouquíssimo, queria ter ficado mais. A Mana encantada com você, viu, Léo? E como é que ela está? Ela está bem? Ela está em São Paulo. Ela gostaria de estar aqui, mas ela está lançando um projeto na Bienal de Design de São Paulo agora. Então ela fica até o fim de semana lá. E a vossa presença também deixou uma marca muito forte de entusiasmo por todos nós. E consolidou esta relação com o Joel. E a possibilidade de continuar este intercâmbio com o Brasil, que para nós é extremamente importante. E a sua visita aqui está sendo frutífera, assim, né? Sim, sim. É um salão de literatura infanto-juvenil. É a primeira vez que eu sou convocado para um salão desta natureza. Ah, que bacana. Então estou muito contente de estar aqui, conhecer outros autores e perceber um pouco como é que este mundo... Literatura infanto-juvenil funciona. Eu trouxe um livro para ti. A Cristina assistiu as peças do Cabo Verde aqui da outra vez. É, assistiu. Capitão Farah, olha que livro lindo. Uhum. Oh, que bonito livro, hein? Que lindo. Ah, vou ler para o João, meu filho. Fabulosa história de Tom Farwell, o pirata de Monte João. Esta é uma história baseada numa pesquisa que eu fiz sobre os piratas que passaram por Cabo Verde. Ah. E está, consegui documentar isto tudo e acabou por sair essa história. Porque desde muito pequenos ouvimos falar da presença dos piratas nas ilhas de Cabo Verde, né? Mas não havia nada que documentasse isto. Não me lembrei de escrever esta história. Então, o curso surgiu do encontro e da amizade desenvolvida com o Joel e que há cerca de 2 anos encontramos aqui no Brasil e decidimos montar este curso. O Joel empenhou-se. E nós ficamos entusiasmados com esta possibilidade e antes do final do governo de Lula assinou-se o contrato. Então foi no momento ideal para garantir os meios, sobretudo os recursos humanos, os meios técnicos, para que vocês pudessem participar. Foi um curso de cinema e audiovisual lato sensu, abrangendo todas as áreas da atividade. E tivemos o privilégio de receber
profissionais como o Paul Betti. E homens com esta generosidade, né, que deixaram lá uma marca bem forte. E eu acredito que um grupo de jovens profissionais que vão mudar a situação lá em Cabo Verde, na área do cinema e do audiovisual. Também abrimos o curso para candidatos de outros países. Tivemos candidatos do Senegal, de Moçambique, de Portugal e do Brasil. Do Brasil. Uma experiência multinacional que resultou muito bem naquele grupo e que tu tiveste a oportunidade de conviver e perceber aquela dinâmica que as várias origens acabaram por promover lá, lá no Mindelo. O que foi isso? Seu celular. Meu não. É capaz de ser o meu. É capaz de ser o meu. Mensagem. Alguma mensagem. O Cabo Verde, olha como que são as ilhas. Tu trazes Cabo Verde contigo, né? É. Não, mas olha, eu trouxe muito mais no. Foi uma experiência fantástica, eu recomendo. A Cristina já tinha assistido, agora nós vamos ter duas peças de Cabo Verde aqui. Eu queria ver se eu conversava depois na nossa reunião para que tivéssemos debates depois das peças. Claro, importante. Não fazer os espetáculos e fazer uma tentativa. Parece que tem 600 estudantes aqui de Cabo Verde, aqui no Rio, viu? Aqui no Rio só, é interessante, sim. Tem 600, não sei se só no Rio não, acho que... Será que é em todo o Brasil? Não, em todo o Brasil é mais. É mais, né? Então a gente quer ver se eles vêm para assistir as peças, se a gente promove um debate. São as ilhas. É. A ideia é que a gente faça, viu, Cristina, um pedido até de consultoria para eles sobre o curso que eles têm lá, como que esses cursos são montados, né? Porque nós vamos montar um curso aqui o ano que vem. Uhum. Então eu encontrei as planilhas, a Celeste vai me mostrar, eu já combinei com ela, assim. Uhum. Que acho que a gente está precisando desse conhecimento também. Claro. Agora, o lugar, Cristina, que a gente conhece pouco aqui do Cabo Verde, viu? Você sabe disso. Nós sabemos um pouco da música, né? Uhum. Que é a paixão de todo mundo aqui. A Cesária Évora e a Mayra Andrade também faz sucesso aqui. Mas a gente não conhece... O Giromani é de Cabo Verde? O Giromani, sim. É Cabo Verde, né? Também. Como que é o nome? Giromani. Germano Almeida. É, o meu ex-marido conheceu. Uhum. Lá. Mas o que eu gostei foi da escola que eles têm lá, assim, né? E, além do povo, conta um pouco sobre o que o povo do Cabo Verde acha do Brasil. Como é que o povo do Cabo Verde, eles dizem que eles são um brasilinho. É. Mas, não, há uma relação afetiva histórica muito, muito antiga com o Brasil. E, na verdade, os brasileiros desconhecem isto, não é? Mas nós sempre acompanhamos o Brasil, sempre nos fascinamos com toda a história do Brasil e hoje, no contemporâneo, com as telenovelas, então, isto se consolidou ainda mais, né? Em termos, tornou-se mais uma cultura de massa essa relação. No passado foi muito, muito ligado aos movimentos intelectuais aqui, que em Cabo Verde foram seguidos de tal forma que temos uma influência brasileira muito forte na nossa literatura. Acho que foi um movimento nordestino dos anos 30 que foi a grande referência para os jovens escritores da época lá em Cabo Verde. Portanto, não foi propriamente Portugal, quer dizer, o Brasil era a referência. Né? Mais que Portugal? Sim, sim, naturalmente. Por causa da similitude também, né? Da matriz histórica. E quando o segundo momento do vosso modernismo, o nordestino, surgiram esses atores, Elis do Rego, Graciliano Ramos, etc. Claro, isso é
Isso não sei, Clarice não me lembro que tenha tido algum impacto lá nessa altura. Foram os primeiros. Manuel Bandeira, sim, foi o poeta que mais influenciou essa geração. Né? Manuel Bandeira era daqui do Rio, não é? Mas teve uma relação forte com o grupo nordestino naquele ano, parece. Manuel Bandeira não é do Recife? Não sei. Acho que é do Recife. Ah, bem. Porque lendo a biografia da Clarice, a família toda foi primeiro para Pernambuco. Uhum. Né? Ela começou a escrever lá. Acho que ela se tornou muito conhecida quando veio para o Rio, né? Agora, Cabo Verde está muito próximo de Fortaleza, né? Sim, está aí quase na continuidade da ligação. Você foi assim? Ah, não, você foi via Portugal. Foi via Portugal. Mas via Fortaleza é uma beleza. Mas via Fortaleza, sim, como você faz? Você vai pegar um avião até Fortaleza? E de lá? Direto. É um pulo. Uhum. Você veio assim? Não, via Portugal. E então a música também teve um papel importante na modernização da nossa música lá em Cabo Verde. A morna, a nossa morna, esta morna que a Cesária canta, é dessa época do nosso modernismo, que teve influência brasileira assumida por esse grande compositor que se chama Beleza. Porque havia muito convívio com os brasileiros que paravam lá nos barcos que atravessavam o Atlântico para a Europa. Era obrigatória a paragem no Mindelo. E esta morna moderna foi criada no Mindelo. E é o compositor preferido da Cesária, portanto, a morna que vocês ouvem tem herança vossa, que é muito interessante. É por isso que se gosta. Eu adoro ser conhecido.